Limpem a bagunça na casa comunitária e acordem meus irmãos com a água mais fria que encontrarem. Eivor, que bom te ver. Você é a poderosa futura esposa do Oswald, Valdis. Não sou dele. Esse casamento é para ser uma aliança, nada mais. Além disso, ele mal consegue empunhar uma espada e falar com convicção. Oswald é muitas coisas, mas um líder nato, ele não é. Mesmo assim, de todos que conheci aqui, ele é o único disposto a se responsabilizar pelo lugar. Vou deixar você seguir com seu dia. Vai achar Oswald nas docas. Observar o rio o acalma, aparentemente. Ah, bom dia. Decidiu madrugar hoje? Sabe trabalhar como um servo, mas não se sai bem em banquetes. Não é um bom começo para um rei. Realmente. Sinto um conforto solitário em trabalho simples. Não é algo que um rei deveria admitir, suponho. Os irmãos te rebaixaram no jantar. Tenho o dever de responder a esses insultos. Não deixe de resolver isso. Ah, foi uma briga boba com lobos de galinheiro. Responderia um mugido de vaca antes de me inquietar com insultos deles. Preciso preparar um casamento e salvar um reino. Não tenho tempo para entreter tolos. Eles traíam sua hospitalidade, Oswald. De onde eu venho, isso é um grande insulto. Ora, ora! Aqui está o Saxão Lamacento, que vem me tirando a paciência. Ah, Regente Finir. Eu sei, não causei boa impressão no jantar de ontem à noite, mas não tema. É só dar tempo aos daneses. Se diz rei, mas é cão sem osso. Um balde vazio no fundo do poço. Se viesse o Lorde Halfdan aqui, ele seria curto e grosso. Gritando, Finir, meu Drenger! Põe esse cachorro na cova. Sempre cuspindo e miando, vem o Finir cheio de trova. Um cão que muito ladra ele é, mas ele morde uma ova. O que se passou aqui? De repente, Oswald. O uso de rimas em ritmo para diminuir alguém. Tente, faça uma rima com o verso dele. Homem nenhum vai te seguir, seu burro dos Firdis. Tá, você que é cego, nem enxerga as boas estirpes. Nada mal, nada mal. Ele é burro, e se ele te insultar, é só fazer ele se sentir estúpido. Vou acabar com você, peste. De ti vai sobrar bem pouco. Mas seus miolos se afogam no hidromel e sua... Cabeça é de pau oco. Pau oco? Cabeça de pau oco. Ele é um bicho feio, então quando se gabar, é só dizer sobre a cara dele. Eu venho do norte. Lá o inverno é a boa temporada. Mas você é uma ferida, uma pústula, uma chaga inflamada. Ah, sim, muito bom. Uma chaga inflamada. Por baixo de tanta pompa tem um menino chorão. Aproveite. Quando ele se gabar, fale de sua virilidade. Velejei pelo vento norte por tormentas. Você? Nenhuma brisa. Mas os ventos onde você veleja? Sopram até da sua virilha lisa. Sopra até da virilha? Ah, está falando de peidar? Oswald, garoto, você é inútil sem o seu corvo. Esse é o cara errado para o trono. Ele é frouxo e muito manso. Continue, rebata com algo. Fale da altura dessa vez.
Você se diz um danês, mas tem algo podre na linhagem. Um anãozinho deve ter deflorado sua mãe na estiagem. Falou bem. Antes de cruzarmos espadas e derramarmos sangue, são palavras que destroem os inimigos. Você tem talento para os versos, admito. Mas quanto tempo essa sua língua afiada vai durar contra um machado? Vamos descobrir, Finir. Eu te desafio a um home gang. Não está falando sério, Oswald. Não é um duelo para resolver conflitos? O home gang. Um duelo até a morte, sim. Vamos conversar, então. Tarde demais. O desafio já está feito. Mas você não teria como se vangloriar de uma luta contra Finir. Vai lutar comigo. Espere, isso é... Dito isso, não seria bom se me vissem matando um saxão nas ruas de Elmenham. Tem uma boa ilhota rio abaixo, perto de Seahead. A água vai levar todo o sangue embora. Prepare o local e nós vamos encontrá-lo lá. Espero que esteja pronto. Ah, preciso estar. Só me dê um instante para o preparo mental. Não nos faça esperar muito. Não seria um ato régio. Venha ver meus produtos. Isso pode ser muito útil. Pelo visto, você espera problemas. Você sempre traz cada coisa. Terminou? Está pronto para o home gang? Espero que sim. Só tenho que me preparar. Encontro você na ilha. Preciso tomar cuidado por aqui. Você veio, tenha muito cuidado e pegue leve com o nosso futuro rei. Ele é o único que resta com direito a reivindicar a coroa. Reis são criados e independem de linhagem, Finir. Vamos ver o que criamos com Oswald. Ah, pronto. Ainda leva jeito para desenhar o quadrado? Estou na Anglia Oriental tem uns bons verões, mas sempre serei um danês. Temos que fazer isso, Eivor. Força e coragem são virtudes, Oswald. Vai precisar de ambas para ser aceito como rei pelos daneses.
A força de verdade vem da determinação, Eivor. É uma voz firme que vem de dentro. Não sei de nada sobre tripas falantes, mas o machado cala essa voz interior rápido. Tem que estar preparado. Espera, está desarmado. Dê o seu melhor, eu vou ficar bem. Ainda faremos você ser um rei. Tá, isso foi forte demais. Foi um bom ataque. Continue. Não se contenha. É a luta que você quer. Esse pegou em cheio. Ainda estou aqui. Difícil acreditar que esse aí vai se casar com Valdis, não acha? Farei o que for preciso. E os daneses vão obedecer a este porco desossado? Eu ainda estou respirando, não estou? Mostre-me do que é capaz, Saxão. Eu luto com você. Vamos lá. Nos inspire, rei. Você quer que eu lute? Você nunca será rei nesse ritmo. A Anglia Oriental não oferece nada melhor? Sim, e eu vou provar. Vamos, lute. Se é uma luta que você quer. Acaba com isso, Eivor! Me dói olhar isso! A vitória é de Eivor. Mas você nos mostrou algo hoje, Oswald. Fique no chão, Oswald. Já chega. Eu não vou ficar no chão. Você lutou bravamente, não com técnica, mas com espírito e coragem. Sempre resista com toda a sua fibra, mesmo que tenha que se sujar, mesmo que tenha que quebrar as regras. Porque não existem regras, não se você enfrenta um desafio de frente. A honra reside aí. Não em vencer a luta, mas em sobreviver a ela. Uma briga à beira-mar não vai convencer aqueles irmãos. Oswald tem que mostrar resultados, remediar feridas, lutar contra Ruid e o seu clã. Os saqueadores de Bitterly acamparam descendo a costa. Quanto antes nos livrarmos deles, melhor. Isso ajudaria muito a reforçar sua imagem. E se trouxesse presentes para os irmãos, espólios do saque, teria uma dívida com você. Hora de encharcar sua arma, Oswald. Eivor, espero que a tripulação do seu Drakkar ajude com este ataque. Forum por Oscar Freiken. Liberar vela! Vamos viajar! Toca uma canção. Pergam a vela! Depois a gente continua. Ninguém até agora esteve disposto a confrontar o clã de Ruid. Somos um reino de lavradores e comerciantes. Fazendeiros e comerciantes podem lutar quando liderados pela pessoa certa. Espero que sua fé em criadores de porcos esteja correta, Eivor. Há trabalho a fazer, sim. Mas vamos estar à altura de enfrentar o clã de Ruid. Vamos atacar os miseráveis! Dragonize o soro da espada! Nós faremos igual. Farei o que for preciso.
fique de olho. Se eu avisar algum, eu aviso. Agora vamos matar quem sobrou. Comida, minha. Ah. Até golfinhos têm seu preço. Por aqui! Ah, isso vai servir. Encontrou algo? Tem uma caixa de artigos de prata aqui. Suficiente para deixar todo mundo feliz. Vamos levá-la ao navio. Uma luta difícil. A primeira de muitas, Oswald. Você está decidido a continuar? Esse é o meu presente para os irmãos. Minha riqueza em Elmenhem mais que basta para eles crescerem os olhos, mas isto será um símbolo do meu compromisso com a nossa luta. É um bom começo. Leve o que encontrar de valor para Norwich. Depois chame os irmãos. Te encontro lá.